depois que eu vim conversar com a senhora, o hospital achou a sua história muito linda. E a gente vai te mostrar a canção que foi toda pensada em você, na sua história. O título ficou Mulher de Fé. Luta pra ficar bem, firme de pé. Louvores ajudam, ela ama escutar. E aí, gostou? Muito maravilhoso. Gostou? Agora que a senhora já tem uma previsão de alta, e daí já sai com esse presente aí. Muito esse obrigada, vou ânimo guardar com muito carinho. que tá trabalhando aqui para você ficar 100%. Muito obrigada, vocês são maravilhosos, não tenho palavra para agradecer vocês. Ela vai persistir.